Dias! Sejam bem-vindos ao nosso programa de City Chat Kids. Eu tinha muitas saudades de vocês e acredito que vocês aí em casa também tinham muitas saudades. Então, fiquem ligados, criancinhas, na televisão, porque hoje nós vamos falar de uma história muito boa. Acredito que a criancinha aí em casa já ouviu falar dessa história, que é a história do Moisés. Mas hoje nós vamos falar do Moisés nos juncos. Então, presta atenção, fica aí no sofá. Mas como sempre, antes de nós darmos a abertura ao nosso programa, vamos fazer uma oração. Convido a criancinha a fechar os seus olhinhos e vamos orar. Obrigado, Pai Santo, obrigado, Deus amado, Jesus amado, por tudo quanto o Senhor tem feito pelas nossas vidas, pelas nossas criancinhas, pelos nossos papais, pelo nosso país, pelo nosso continente, pelo mundo inteiro. Eu quero deixar cada criança em suas santas mãos, que cada criança possa crescer com sabedoria, com muita obediência e que as criancinhas estejam saudáveis, Pai Santo. E quero deixar todas as criancinhas que se encontram nos hospitais, nas suas santas mãos, que o Senhor seja com essas criancinhas a fim delas poderem sair do hospital, Pai Santo. Deus Todo-Poderoso, quero deixar aquela criança que fica na rua, Pai Santo, para que o Senhor possa tocar o coração de alguém a fim de poder ajudar essa mesma criancinha. Pai, obrigado por esse momento. Convidamos-te, Senhor, para que o Senhor possa começar conosco e termine conosco. Em nome de Jesus, assim oremos. Amém! Crianças, antes de nós irmos ao nosso programa, eu quero deixar um conselho, que são os métodos de prevenção ao coronavírus. Temos que lavar sempre as mãos com água e sabão constantemente e quando tivermos que sair de casa, levar conosco o álcool gel. Existem muitas maneiras de usar o álcool gel, que é fácil. Quando colocares o álcool gel nas mãos, tu tens que fazer esse movimento em 5 segundos, sim, fazer esse movimento, depois fazer esse movimento, e depois fazer esse movimento, e depois fazer esse movimento, e depois esse movimento, e depois este movimento, e depois este movimento, e depois este movimento. É desta maneira correta que se usa o álcool gel. E dizer nas crianças para não estarem aí para a rua desnecessariamente. Fiquem em casa. Obedeça ao papai e à mamãe. Se tiver uma louça para lavar, tem que lavar. Eu sei que tem criancinhas que não gostam de lavar louça, não gostam de ajudar o papai e a mamãe. É necessário, principalmente neste momento que as titias não podem vir lá em casa, que é para ajudar-nos. Então, nós temos que ajudar o papai e a mamãe. Quando você acorda de manhã, você já sabe a primeira coisa é qual? Alguém pode me responder? Sim, senhora. É fazer uma oração ao nosso Deus, agradecendo pela vida e por tudo de bom que tem em nossas vidas. E depois, escovar os dentes, tomar o banho e ir perguntar à mamã o que é que você pode fazer que é para ajudar a mamã. As criancinhas, as raparigas, as meninas, têm que aprender a cozinhar desde pequena. É isso mesmo que eu disse, aprender a cozinhar é necessário. Não só as raparigas, os rapazes também, porque futuramente vocês serão pais. E tem que se preparar quanto criança. Amém, que Deus abençoe. Então vamos passar ao nosso momento de história. Criancinhas, como eu havia dito, que hoje vamos falar da história de Moisés nos juncos. Então, há muito tempo mesmo, alguns israelitas viviam no Egito. Eles viviam pacificamente entre os outros habitantes e alguns até enriqueceram. Após vários anos, eram já muitos israelitas que moravam no Egito. E o faraó, rei do Egito, não estava contente com o fato de haver tantos israelitas no seu país. Ele temeu que os israelitas tentassem apoderar-se do Egito. E o faraó obrigou os israelitas
a serem escravos. Tinham que trabalhar para o povo egípcio na construção das suas cidades e eram severamente tratados. Mas o número de israelitas continuava a aumentar. O faraó precisava de outro plano para travar o crescimento do povo israelita. O faraó ordenou que todos os bebês israelitas do sexo masculino fossem mortos. Os soldados egípcios deviam cumprir esta terrível tarefa, avançando pelas casas do povo israelita. Uma família israelita tinha um bebê rapaz e conseguiu escondê-lo dos soldados do faraó. Uma das crianças estava por baixo da mesa e disse ao bebê, que se chamava Moisés, para não fazer barulho. E depois, durante 3 meses, conseguiram manter o bebê em segredo. A criança não parava de chorar. Buá, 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 ya, ya. Mas essa missão tornava-se cada vez mais difícil à medida que ele crescia e ficava mais barulhento a criança. Certo dia, a mãe do bebê teve uma ideia. Fez um cesto forte e abriu-o com alcatrão para o tornar à prova de água. A irmã dele, Miriam, observava atentamente. A irmã do bebê, Moisés, chamava Miriam. Depois, elas embrulharam o bebê num cobertor para o manter quentinho e colocaram-no no cesto. Em seguida, Miriam e a mãe entraram num rio e colocaram entre os juncos o cesto com o bebê a dormir. A mãe regressou à casa para não levantar suspeitas. Miriam escondeu-se perto dos juncos e ficou a vigiar o irmãozinho. Ai, que lindo! Será que tu aí em casa também tens vigiado o teu irmãozinho? Tem que tomar conta do teu irmãozinho e da tua irmãzinha. Good! Mais tarde, Miriam viu algumas pessoas aproximarem-se. Era a filha do faraó e os seus servos. A princesa viera banhar-se no rio. De repente, a princesa reparou num cestinho a balançar suavemente sobre a água. Depressa, alcança aquele cesto. Ordenou a ela um dos seus servos. O servo puxou o cesto da água e ficou espantado quando viu o bebê lá dentro. Ele começou a chorar. Buá, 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 buá. A filha do faraó disse: dá-me a criança, disse a princesa, e segurou-o nos braços. De repente, Miriam apareceu diante da princesa. Talvez eu possa encontrar alguém que ajude a tomar conta do bebê. A Miriam, que é a irmã do Moisés, o bebê. Do bebê? Ela perguntou à princesa. Talvez eu possa encontrar alguém que tome conta do bebê? Respondeu a princesa. Sim, encontra-me uma. Uma ama, respondeu a princesa. Miriam apressou-se a trazer a sua mãe até a princesa. Eu pago-te para cuidares desta criança. Ele será criado como meu filho e não sofrerá nenhum mal. Miriam e a mãe ficaram muito felizes. A princesa deu ao bebê o nome de Moisés, que significava tirado das águas. Qual é o significado do nome de Moisés? Tirado das águas. Assim, enquanto era ainda criança, Moisés ficou com a sua família vivendo seguro e feliz.
sob a proteção da princesa. Quando ficou mais crescido, a mãe e a irmã levaram-no para o palácio do faraó, para estar com a princesa. Nós aprendemos algo muito importante nessa história. Eu aprendi. Uma das coisas que eu aprendi foi que nós precisamos estar sempre atentos. Atentos quando os nossos pais estiverem a fazer algo. As criancinhas têm que observar atentamente. Quando a mamã estiver a arrumar a casa, a criancinha tem que observar atentamente. Quando a professora ou o professor estiver a lecionar, a criancinha tem que olhar atentamente as lições da escola para depois chegar em casa e conseguir estudar e perceber melhor a lição que lhe foi dada. Porque existem muitas crianças que quando o professor está a dar aulas não prestam atenção e quando chega em casa fica em dúvidas, não consegue perceber absolutamente nada. Mas nós, as crianças do programa The City Church Kids, seremos diferentes. Vamos prestar mais atenção naquilo que os mais velhos falam, naquelas coisas positivas, nas histórias educativas, né? E nas aulas de matemática, de português, de ciência, da natureza, pelo que é biologia, né? Agora, que química, né? Quem tem química na escola tem que prestar atenção. Há quem tem lição como inglês, há quem tem francês. Então, nós devemos prestar sempre atenção, sempre atentos naquilo que os professores estão a ensinar e nunca faltar respeito aos professores. Tem meninos que gostam de faltar respeito aos professores. Isso não é bom. Deus não gosta, não é? Então, tens que prestar atenção, respeitar o professor como você respeita o papai e a mamãe lá em casa. Não passar o tempo inteiro na internet. Se estiver na internet, veja coisas educativas, ok? Então, obrigada por cuidarem dele, disse a princesa. Assim, Moisés foi criado como um príncipe. Ele nem imaginava que um dia, sob a orientação de Deus, ajudaria o povo israelita a ser livre. Ele ajudou o povo israelita a ser livre. Então, a nossa história acaba por aqui. Mas nós voltamos num outro programa. Então, você em casa fica atento. E saber que os vídeos que vocês vão mandar para nós vai passar no nosso momento de história. Depois da história terminar, a gente passa os vídeos. E depois teremos também momentos de questões e respostas. Então, criancinhas, gostaram da nossa história de hoje? Claro que sim. Então, no próximo programa nós teremos mais histórias. Fique sempre atento ao nosso canal do YouTube e pelo nosso Facebook. Tudo passa por aí. Então, criancinhas, vamos fazer a nossa oração de conclusão ao nosso momento de história. Convido você a fechar os olhos e orar comigo. Obrigado, Pai Santo. Obrigado, Deus amado, por estar conosco no princípio e até ao fim. Glórias seja dada a Ti, Senhor. A honra, a glória, o poder, tudo pertence a Ti, Deus. A vida vem de Ti. Nós queremos glorificar, elevar o Seu santo nome, o Seu lindo nome, Jesus amado. Louvado seja o Seu santo nome, porque não existe ninguém como o Senhor, nos céus e na terra. Em nome de Jesus, amém. Vamos partilhar a graça? Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja conosco hoje e para sempre. Certamente que a bondade e a misericórdia nos seguirão
todos os dias de nossas vidas e habitaremos na casa do Senhor até a consumação dos séculos. Tchau!